Bora, piva! Tá aí o meu amigo piva aí, ó. E aqui vocês veem o pessoal aí, ó. E aqui, pessoal, sempre comigo, Rian. Dá um joinha pro pessoal, Rian. Aqui, pessoal, é a Avenida Ceci Cunha, onde está acontecendo aqui a corrida. O canal é Ednei Silva, vai lá no canal, se inscreve. Opa, galera! E ali vem mais uma galera. Opa, agora. Ô, oh, Maratona Internacional! Vamos lá! Bora! Bora! Bora, simbora! E aí, vocês acompanham a galera! Vambora! Pra cima! Casal unido, simbora! Céu! Bora! Bora! Isso, faz! Faz um L! Simbora! Bom dia! Bom dia! Olha, doutora, faz um L! Bora, bora! Não tem jeito não! Cadê o marido? Tá vindo! Eita, ficou! Bora! É, pode descer. Lá embaixo, à direita. Eita, ela veio. Vamos embora. Olha aí, tá vendo aí? Vamos embora. E ali tá o Rian, e aí, Rian? No casal, eles voltam por aqui mesmo, é? Bora, Carmelita! Bora, Carminha! Bora, bora! Qual o problema? Correr! Vai, tá certo! É nóis! Também, é? Vamos embora. Na próxima, viu?
Tudo bom? Aí, tô aqui com meu amigo Celso aqui, ó. Vem olhar aqui a corrida. Vai correr não, Celso? Não, tô na luta, vou pra feira agora. Beleza, Celso. Bom dia. Pra você também. Tá aí o meu amigo Celso aí, ó. E ali vem o meu amigo Piva. Bora, Piva, bora, só tem 6 na frente, bora! Ai, meu Deus, me dá vontade de chorar no cara, não, meu amor. Carina, vamos embora, vamos embora. Cuida que tá com ele hoje. Cuida, cuida. Bora, Lucão. Bora! Olha isso aí! Aí chegando mais uma galera aí, ó. Aqui, pessoal, é a Avenida Ceci Cunha, onde está acontecendo aqui a corrida. E aí, Rian, dá o joinha, pessoal. Tá aí o Rian sempre comigo. Bora, rapaz, deu uma dor de viado aqui. Deu uma dor de viado no cara ali. Ele tá com muito de massa. Bora. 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 Bora, sim, bora! É. Eu tô aqui por sua causa, eu não vou ter que fazer a corrida. Tamo junto! Olha o maratona internacional aí. Olha o casal que corre junto. Aumentaram esses 10 quilômetros. Simbora! Simbora! Bora, bora! Falta 3! É quem for fazer 10, falta 3, eu acho. Mas tá pertinho! Aí vocês veem a galera aí, ó. Pra cima! É nóis! É nóis! Bora! Bora, Carmelita! Tá mal! Lagaram junto! Olha a Carmelita aí, ó! Caminhos diferentes, né? Aí vocês acompanham aqui a Avenida Ceci Cunha. E aqui, pessoal, é a chegada aqui da corrida. Fica aqui em frente
O Metropolitano. E aí, Rian, dá o joinha pessoal. E aqui, ó, é o prédio Metropolitano. Um desafio nacional, correr num dia assim. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Dá o joinha, pessoal, Rian. Tá aí o Rian. E até o próximo vídeo.